Meu nome é Braulina, sou professora há 28 anos e sempre tive o desejo de fazer uma escola, mesmo que fosse bem pequenininha, mas que pudesse trazer uma educação de qualidade, diferenciada. E eu gostei muito desse curso porque foi tirada muitas dúvidas que eu tinha. O curso apresenta as documentações, o que você necessita para fazer, para abertura do processo de para você começar a escola e os requerimentos, todos os formulários que você precisa. Então você não precisa ficar pegando informação aqui e acolá, perdendo seu tempo. Não, você tem ali tudo completo e também ela te dá força, porque todo mundo sabe que abrir uma escola é algo difícil, mas a professora, ela nos mostra que isso não é tão difícil assim quando nós somos bem orientados.